E aí galera do canal, beleza? Aqui é o Yagami. Eu e a Gambio, vou trazer aqui pra vocês, galera, um vídeo muito especial, uma dica super boa que um inscrito pediu para mim, o Wendel, né? Salve Wendel! Ele pediu, ele pediu uma dica para para montar, né, um PC gamer, ele tá pensando em montar um PC gamer e tal. Só que ele tá afim de gastar no máximo R$ reais, galera. Então eu resolvi fazer esse vídeo para quem tem dúvidas, para quem quer montar um PC bacana e quer gastar mais ou menos nessa faixa de preço, tá? Lembrando que pode passar um pouquinho, pode ser que vocês consigam diminuir mais esse valor, depende muito onde vocês vão comprar a peça. Eu vou montar o PC gamer, galera, tá? Não é o dos sonhos, mas é um PC de entrada muito bom, tá certo aqui na Terabyte, que é um, um site muito conhecido e acabou beleza lembrando que esse vídeo aqui galera tem uma dica duas dicas muito importantes que é dois pulos do gato que vai ajudar você pobre e eu pobre também beleza e eu se fosse montar um PC galera eu ia montar dessa forma aqui lembrando que é minha opinião cada um tem a sua e eu montaria dessa forma que eu vou mostrar para vocês Lembrando, o que, que eu tenho que fazer para montar um PC gamer? Eu nunca entrei nesse site. Ah, não sei o que. Blá, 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 blá. Primeiro, vocês vão entrar nesse site aqui da Terabyte, vai nesse três pontinhos aqui, ó. E vamos lá. PC Gamer. Tá vendo aqui? Clica. Monte seu PC. Pronto. Aí vocês vão aqui, ó. Tem esses daqui para lá é tudo high-end. Isso aqui você vai gastar 10 mil, 8 mil. Não é isso que a gente quer. A gente quer PCzinho do pobre. Então, se você quer dizer, PCzinho do pobre, vocês vão aqui configurar, tá? O primeiro, né? Aqui no meu caso já configurei, deu 3.361 se for pagar no Pix. Se for pagar aí no cartão, é é um pouquinho mais caro, mas ainda tá na faixa de preço. Mas enfim, bora lá. Vou mostrar para vocês as peças que eu escolhi. Galera, eu escolhi aqui o processador Ryzen 5500. Vamos começar com o processador, que o processador é o cérebro do seu computador. Se o processador seu seu seu, seu PC não liga, e um processador de entrada, galera, que vocês vão ter um processador bom, que é de entrada, que é bom, que vai suprir a sua necessidade para a maioria dos jogos ou todos os jogos praticamente, né? É o processador Ryzen 5 5500. É um preço bom, que tem 6 cores, 12 threads, que vai suprir a necessidade para a maioria dos jogos. Ou seja, tanto o processador aqui na Terabyte quanto na cabum a gente vai escolher o mesmo, tá? Placa mãe a gente vai escolher diferente de um de um, fabrica, de um site para o outro, fabricante talvez de um para o outro também. A gente escolheu aqui o Biostar de 399 reais que ele tem o um suporte aí para processador Ryzen 5, tá? Então, sempre escolham processadores e placa-mães que tem suporte um para o outro. Aqui, ó, tá vendo? Ó? Esse aqui, ele não suporta M2, tá certo? E para nós não vale que a gente vai escolher M2 também. É uma coisa que eu quero chamar a atenção para vocês. A gente vai escolher é, placas de vídeo que suportem aí o M2, beleza? Por isso que eu escolhi esse daqui, é um pouquinho mais caro, mas a qualidade é boa. Cooler, a gente vai escolher um cooler básico, de 60 reais, mas que dê uma ventilação boa, inclusive eu uso dentro de casa aqui, só muda um pouco a marca, tá? Mas ele tem uma ventilação boa, uma dissipação boa de calor, beleza? Tá custando bem baratinho, mas funciona muito bem. Uh, memória RAM, a gente vai escolher 16GB, tá, galera? De 3 MHz. É pouco ainda, tá, galera? 16GB é o mínimo que tem que ter, mas para um processador básico, de entrada, a gente... Né? Vai com esse daqui, ou melhor dizendo, para um PC né? básico de entrada, vai escolher isso daqui, beleza? Placa de vídeo. sempre recomendo RX 6600, galera. É uma placa de vídeo boa que tem suporte a Ray Tracing. Tá, essa daqui. Então é uma placa de vídeo bem barata. Que tem um suporte muito bom. Que bate de frente com a RTX 3070. Bate de frente com a RTX 3060, 350, enfim. Bate de frente com muitas placas de vídeos boas aí também da Nvidia. E tem suporte Ray Tracing show de bola. beleza? Inclusive, na Cabum recomendo essa daqui também, mas vai ter uns dois pulos do gato que eu vou ensinar depois para vocês. Armazenamento interno. Escolha sempre um M2 de um terabyte tá não precisa ser um M2 high end não precisa basta ser um M2 que suporte aí que tenha uma velocidade 2000 2 dois dois gigas né, de leitura ou 3 já ajuda bastante. Gravação 2 GB, tá Que é esse aqui que eu escolhi. Tá saindo por R$289,00. mas mano, é um processador que para quem tá começando é um Tera, vai dar para colocar bastante coisa, beleza? Fonte 600 W, 80 Plus Bronze, já é o suficiente, você não vai precisar demais, tá? Claro, se for fazer um upgrade mais para frente e tal, mas para começar tá show de bola. Gabinete, basta escolher um gabinete que tenha suporte ao que você quer, beleza? Tem esse aqui né? só ah eu quero um, um que, tem, que seja barato que tenha suporte a muita coisa tem esse daqui só que esse daqui ele não tem suporte a water cooler tá se você for pôr um water cooler mais para frente tá certo não vai dar bom só que ele tem suporte a, a três fãs aqui ó três do, e três fãs em cima então se quiser pôr mais fãs aí mais para frente isso aqui vai dar um ajuda sem falar que ele é bonitão né bonitão também então é isso galera está aqui o nosso pc montado né as demais coisas que a gente não vai escolher uma coisa que eu achei ruim aqui, galera, é a montagem. Eles não dão suporte à montagem. Tá vendo aqui, ó, na opção montar em casa, ou seja, você que vai montar na sua casa, vai estar tá saindo, vai estar tá saindo de graça, né? Mas se você escolher para eles montar, aí é que vem mais um pulo do gato, galera. Ó, de três mil e pouco você vai estar tá gastando quatro mil a cinco mil reais, cara. Então não vale a pena, né? Eu não sugiro isso, não. Eu não recomendo. Tá, que vocês façam isso, então o que, que eu recomendo vocês virem aqui, ó? Quer ver, ó? Serviços de montagem, escolhe pra vocês montarem em casa, beleza? Aí você sai na economia, beleza? E ainda assim tá caro, ainda ó. deu quatro mil e pouco aqui. Deixa eu escolher esse aqui, Pera aí como é que tira isso aqui, velho? Serviço de atualização de abuso, isso aqui não é necessário. Isso aqui não é necessário também, pode tirar, visto que é 20 a 60 reais, pode tirar também, viu? Remover aqui, ó, tá. Deixa para você montar em casa e tal, isso que é bem melhor. sair por R$3.300, R$3.000, quase reais, mas se comprar no Pix, sai mais barato. Tá, galera, agora a gente vai pra Kabum, Beleza, a gente vai pra Kabum E é isso aí, ó. O mesmo processador que a gente falou na, na, na Terabyte. Tá? A gente vai escolher aqui. Bota pra avançar. Ah, caso você ainda tenha uma dúvida sobre alguma coisa, ó, vai lá. Três pontinhos, o mesmo procedimento. Ah, montar seu PC. Clica aqui. Beleza? A gente vai escolher o mesmo processador, aqui ó, tá? Inclusive a própria, o próprio site indica você o melhor processador. Uh, placa, -mãe. placa mãe, eu escolhi essa daqui, que ela tem um suporte bom. A gente pode tentar escolher uma outra, mas essa daqui ela não tem suporte a. Ela não tem suporte a M2, então por isso eu escolhi essa daqui de 550, tá? Ela tem um suporte M2 caso você quiser fazer um upgrade para outras coisas também. Ela também tem suporte, o que é muito bom. Dois peitos de memória RAM de 3200 MHz DDR4 que é muito bom também. GB é o mínimo, tá? Então, bora aqui, cara. Essa placa de vídeo aqui é um pulo do gato. Que eu ia falar dois pulos do gato para vocês. Tá? O primeiro, se vocês forem iniciar, iniciantes no site, bem provável que talvez eles indiquem outra placa para vocês. Quando entrei aqui a primeira vez. Aqui ó, indicou. Ó. Aqui ó, tá vendo é essa daqui ó. Olha só, se liga. essa placa aqui é umas RAS Rock AMD, né? Ela é 6600 RX, 6600 praticamente igual a outra lá. Tá saindo por 1.280, mano. Ela tá saindo um preço muito bom, tá? Ela tá saindo um preço muito bom. Mas se vocês quiserem pegar aquela outra que eu mostrei que é um pouquinho mais cara, ela é bem melhor, galera. Ela é bem melhor. Então essa daqui, ó, ela é um pouco mais cara, é dois por lugar. Do se vocês escolher essa daqui, ela tá um pouco mais barata e ela supre muito bem, tá? Por caso você queira um PC de entrada, mas se você quer um PC ainda mais parrudo, pega essa daqui, ó, que é essa placa de vídeo ela é muito boa. A parte de frente em muitos, ó, dá até para ver aqui, ó, ó, vários bitmark, ela é muito boa, mano. Mais barata e mais performance, beleza? Ela é muito boa mesmo. Mas, como é um PC da crise, vamos com essa daqui de 6600. Beleza? Ó, já baixou o valor 2000. Mil... Ó, SSD, o mesmo que tem lá, praticamente tá. Inclusive, o próprio site já indica pra gente. Beleza? HD, a gente não vai tá de HD. Cooler, a gente vai usar praticamente o mesmo Cooler de lá. Só muda a cor e o modelo. Mas é a mesma dissipação de calor, praticamente. Fonte, eu sempre indico uma de 600 watts. Tá, e como a gente quer economizar, a gente vai escolher esse daqui, ó Ninja Indica. Beleza, avança. Gabinete, galera. Esse gabinete é muito bom. Tá, ele é muito bonitão. Eu, inclusive, eu sugiro ele. Tá bem barato, né? Black Friday, preço garantido. Tá aí. Que mais a gente não vai escolher mais nada disso daqui. Pular, pular, pular também. Agora a montagem de PC, de PC, galera, é gratuita. Esse é mais um pulo do gato que eu tenho para falar para vocês. Eu sugiro vocês comprarem na Kabum. porque A montagem é gratuita, as peças acabam saindo mais baratas e às vezes até de mais qualidade, dependendo como for e você pode optar na placa de vídeo RTX é, RX 7600 com a placa de vídeo muito boa e sai um pouquinho mais caro, mas sai muito boa. Claro, se vocês quiserem também uma RX 1600, que nem eu escolhi agora, aqui ó. O preço, aqui ó, muito bom, tá? Se você for escolher o setup que eu escolhi aqui, galera, que eu mostrei para vocês, volta um pouquinho o vídeo que eu mostrei para vocês, vai sair esse valor, sai bem mais barato que isso daqui, ó, né? sabe é bem mais barato que isso daqui, e isso ainda tem a montagem grátis. Talvez você só vai ter que mexer alguma coisa no sistema que até no YouTube você vê um tutorial aí, entendeu? Caso precisar de mais alguma coisa, compra mais para frente também. Cara, dá para montar um PC gamer com R$ 3.500 na Kabum de boa. Eu sugiro, eu se eu pudesse, eu fazia isso, cara. Pagava os R$3.500 3.500 aí, os caras chegavam, já mandavam montado para mim. mano, eu só ligava na tomada, colocava ali uma BIOS, sei lá, qualquer coisa. Garantia de montagem. Vamos lá, ó, garantia de montagem, porque eles deixam montado para você. Peças testadas antes de chegar, ou seja, vai chegar tudo 100%. Cabos devidamente organizados no gabinete, você não vai ter problema com isso. Windows pré-instalado, ou seja, o Windows já vai estar instalado, só falta você ativar na sua máquina. Só isso, cara. Só vai ligar a sua máquina, velho, para instalar o Windows lá. Para ativar o Windows. Só isso. O Windows já vem pré-instalado, bem provável que é o 10, né, ou o 11. Não sei, mas os dois são bons, né? Então é isso, cara. Muito bom, eu super recomendo, velho. Né? Aí, ó, 3.500 reais. Beleza? Então tá aí o PC dos sonhos por 3.500 reais, né? Ainda um pouquinho mais baixo. Quem gostou desse vídeo, galera, já deixa aquele like maroto. Se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nada. Muito obrigado por tudo. Qualquer dúvida, comenta aí embaixo, galera. Tá certo? Eu, se eu tivesse essa dica aqui antes, eu teria economizado um baita dinheiro, eu gastei uns quatro mil reais no meu PC e ele não é tão parrudo quanto esse daqui que eu tô mostrando para vocês, tá? Ele é menos parrudo. Beleza? Então comenta aí, galera, o que, é que vocês acharam do vídeo. Muito obrigado por tudo. E agora me despedindo. E fui!